Vamos lá. Questão 3. Na questão 3, a gente tem uma amostra radioativa, ele não fala de que é. E ele fala que essa amostra, ela emite partículas alfa. Se essa amostra emite partículas alfa para todas as direções ou só para uma direção, tanto faz, ela acaba reduzindo a quantidade de massa aqui nesse bolo, porque ela está mandando massa para fora, está jogando massa para fora com as partículas alfa. Que eu coloquei mais ou menos, só para ter noção, a partícula alfa a gente conhece ela em radioatividade, em química, geralmente no terceiro bimestre do segundo ano. Então você aprende um pouquinho sobre a partícula lá, as características que ela tem. E além disso, ele fala que como a massa vai mudando com o tempo, como ela vai diminuindo com o tempo, então ele usa uma massa que depende do tempo. E além disso, ele fala que essa massa, ela segue uma reação que a gente chama ela de reação de primeira ordem, que a característica dela é dessa forma aqui. M0 vezes E elevado a menos K1. Esse K1 é uma constante que depende geralmente do material e do tempo. Então, basicamente, depende só do tempo. E esse M0, ele é chamado de massa inicial. Por que é chamado de massa inicial? Porque quando o tempo é zero, por exemplo, quando o tempo é zero, se eu colocar zero aqui, vai ficar E elevado a zero, né? Porque zero vezes K dá zero. E elevado a zero é 1. Ou seja, quando o tempo é zero, a massa é igual a essa massa aqui. Por isso que a gente coloca o nome de massa inicial, porque é a massa no tempo zero. Beleza. E aí ele fala que o tempo é contado em anos. E aí, na letra A, ele pede para a gente calcular, encontrar quem é K1. Calcule K1. Sabendo que depois de 1 ano e meio, a massa restante é 1/8 da massa inicial. Então, o que que ele está falando? Ele está falando que a massa no tempo 1,5, vou escrever, eu posso escrever aqui 1,5, né? 1,5, mais fácil de ler. A massa, quando o tempo é 1,5, é igual à massa inicial dividido por 8. Beleza? Bem simples aí essa parte. Tá. Então vamos lá. O que que a gente vai fazer? A gente vai simplesmente colocar isso na nossa fórmula. Ou seja, isso aqui é a mesma coisa que M0 vezes E elevado a menos K1 vezes o tempo, que no nosso caso é 1,5. Então vou colocar aqui 1,5. Beleza? E aí a gente vai olhar para essa igualdade aqui. Olhando para essa igualdade, a gente consegue descobrir quem é K1. Beleza? Então vamos lá. A gente vai ter, escrever ela aqui, M0 dividido por 8 é igual a M0 vezes E elevado a menos K1 vezes 1,5. Tá. A primeira coisa que a gente consegue ver é que tem M0 aqui e M0 aqui. E como M0 é uma massa, ou seja, não pode ter o valor zero, a gente pode cortar dos dois lados aqui. Tá. Outro lance interessante é que a gente pode colocar, em vez de escrever 8, a gente pode escrever, quer dizer, em vez de escrever 1 sobre 8, a gente pode escrever 8 elevado a menos 1. Posso escrever assim. Não é assim que a gente escreve? Quando tem um expoente negativo, a gente inverte isso, né? E o 8 a gente conhece bem. 1,5. O 8 é o 2 ao cubo.
Então, eu posso fazer isso aqui. É 2 ao cubo elevado a menos 1 e elevado a menos K1 vezes 1,5. Beleza? Tá bom. Quando a gente tem um expoente de expoente, o que a gente faz é multiplicar os expoentes. Então, isso aqui é 2 elevado a menos 3, que é igual a e elevado a menos K1 vezes 1,5. Tá. Beleza. Mas o que a gente quer descobrir é uma coisa que está no expoente, né? Como que a gente faz para resolver esse tipo de problema? Para a gente tirar as coisas do expoente, a gente usa uma propriedade de logaritmos. Então, vou colocar aqui uma barra e vou escrever aqui. Lembre-se. Isso é uma propriedade de logaritmo. Quando você tem logaritmo numa base qualquer, eu vou escrever b de a elevado a um k. Isso aqui é a mesma coisa que k vezes log de a na base b. Lembrando que logaritmos é um conteúdo do segundo ano. Então, esse k que está aqui, você pode jogar ele aqui para frente. Tá. Em especial, aqui, em vez de escolher um log numa base qualquer, a gente vai escrever o ln, que, na verdade, é um log cuja base é o e. Então, por exemplo, log de 2 na base e, a gente escreve normalmente assim, ln e. Tá. Então, o que a gente vai fazer aqui? A gente vai aplicar o ln dos dois lados. Aplicando o ln dos dois lados, a gente vai ficar com ln de 2 elevado a menos 3 é igual ao ln de e elevado a menos k1 vezes 1,5. Beleza? Tá. Agora a gente vai usar aquela propriedade. Eu vou pegar o expoente, vou jogar ele para frente. Então, a gente vai ficar com menos 3 vezes ln de 2 é igual a menos k1 vezes... Aqui tem um e meio, né? Vou escrever assim, 3 meios vezes o ln de e. Outra propriedade que a gente... Ah, aqui era 2, hein? Olha eu vacilando aqui, dormindo. Que é o ln de 2. Tá. Outra propriedade que a gente tem é que quando você tem um logaritmo cujo o logaritmano é o mesmo valor da base, a log de a na base a, isso aqui é 1. Beleza? Então, vamos seguir aqui, ó. Aqui a base é o e. Então, log de e na base e é 1. Então, a gente fica com... A gente pode cortar o 3 aqui e esse menos também. E aí, ficamos com ln de 2 é igual a k1 vezes meio. E aqui é 1, né? Então, não preciso escrever. Porque 1 vezes alguma coisa é a própria coisa. Beleza. Vou passar o 2 para o outro lado. Ele está dividindo, vou passar multiplicando. E aí, a gente consegue encontrar o valor de K1. O K1 é 2 vezes o ln de 2. Beleza? Certinho aí. Ln de 2 não é um número inteiro, não é um número, ele é um número quebrado. Em geral, às vezes faz mais sentido a gente trabalhar com ln assim, porque às vezes por algum motivo pode cortar ou durante a conta ele se eliminar. Mas você pode também usar o número, o logaritmo mesmo. Se eu não me engano é 0,3010, não sei se eu estou confundindo. O ln de 2, eu acho que é 0,3010.
Se você encontrou um valor de K1 igual a 0,6020, também está certo. Eu só aconselho você a deixar assim, porque deixando assim pode ser que algum valor se corte, se anule ou alguma coisa assim, beleza?